para você ligado na Globo, estamos no Mineirão. Atenção redobrada, porque a bola vai rolar nesse clima. Você ligado na Globo vai acompanhar Cruzeiro contra o Atlético Goianiense. Bola em jogo para você ligado na Globo. Bom, se os primeiros 30 segundos servirem como mostra, os dois times tendem a apertar os seus adversários. Bateu pro gol! Olha ele aí, ó! Gol! Gol do Cruzeiro! Gol de quem ferve, gol de quem sobe a temperatura! E nada melhor do que...